Vamos. Duas. Isso. Vem, Alexandre. Vem, Alexandre. Salta. Isso, quatro. Vamos, Alexandre. Vamos. Isso. Bora, vamos. Vem, vai nessa. Boa. Vem. Vai mais uma. Já chuta. Boa. Bora. Vamos. Vem. Aqui. Vem. Vai pro jogo. Salta. Isso! Vamos, vem que você chega! Agora vai, mais uma, lado, a do última! Do outro lado, vamos! A última vai, que tomou dois! Mais uma, vem! Não toma desse lado, não toma gol, não, vamos! Aí!